Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Hoje eu decidi compartilhar com vocês a minha rotina da tarde. Já comecei a gravar aí, né? Gravei algumas ceninhas. Agora eu tô aqui dando um retoque no cabelo e na maquiagem e vou conversando aqui com vocês. Seguinte, cada dia é um dia, né, gente? Assim, tem dia que a rotina da tarde é de um jeito, tem dia que é de outro. Mas eu decidi mostrar a rotina de hoje, né? Algumas coisas são sempre iguais. Por exemplo, os meninos estão dormindo, né? A soneca dos meninos. A do Antônio nem sempre é nesse horário, porque ele ainda faz várias sonecas no dia, né? Então, nem sempre vai coincidir dele fazer uma soneca logo após o almoço, mas hoje coincidiu. Assim que eu coloquei o Biel pra dormir, eu coloquei ele também. Assim que eu coloquei o Biel pra dormir, eu coloquei o Antônio também. Aí o Gabriel foi trabalhar, e aí fica aquele silêncio na casa, né? Hoje nem tá totalmente silêncio, porque nossa funcionária tá aqui, mas sempre fica aquele silêncio, assim, depois que eles dormem, e aí bate um sono. É aquela hora que dá vontade, assim, de deitar também, de dormir também. E aí é nessa hora que eu tomo um café, pra dar aquele up, pra dar aquela animada. Aí eu tomei meu cafezinho, fui fazer minha oração da tarde, leitura. Aí o Antônio acordou, só que eu percebi que ele queria dormir mais, então eu dei um pouco de mamar pra ele, aí ele dormiu de novo. E aí agora o que que eu vou fazer? Vou resolver pendências, resolver coisas de trabalho. Nossa, gente, eu taquei pó aqui no cabelo. Por isso que eu também tô dando uma retocada aqui na maquiagem, sabe? Geralmente, se eu tiver que gravar alguma coisa, tiver que fazer alguma coisa, depois do almoço eu dou aquela retocada na maquiagem que eu fiz cedo. Eu tava reparando que eu tô com o mesmo vestido do último vlog que eu gravei aqui pro canal. Pra vocês verem, né, gente? Ai, blogueira não repete roupa. Eu repito. E como eu repito, inclusive, depois que eu terminar aqui, eu acho que eu vou fazer uma pendência que tem a ver com isso de roupa. Que é o seguinte, eu tenho uma amiga, a Célia Leite, que ela é consultora de imagem. E já faz umas semanas, que a gente tá pra colocar umas coisas em prática, umas ideias em prática. Que ela vai me ajudar a montar alguns looks, sabe? Quem acompanha aí há mais tempo vai lembrar que uma vez ela fez, tipo, o meu styling, né? Ela montava alguns looks pra mim. Foi muito legal. Só que agora eu tô nessa fase, tipo, que eu preciso de roupas confortáveis, né? Pra ficar com os meninos, pra cuidar dos meninos, pra, né? Roupas confortáveis pra ficar em casa, pra poder brincar. E aí, por causa disso, muitas vezes eu fico sem criatividade. Eu acabo usando sempre as mesmas roupas, as mesmas coisas. E eu também tirei muita, muita coisa do meu guarda-roupa nos últimos tempos. Nas últimas semanas, o guarda-roupa tá, assim, bem mais enxuto. Então, eu quero tentar ser mais criativa com as peças que eu tenho e também comprar algumas coisas novas, porque eu vendi muita coisa no brechó, coisa que, às vezes, eu já tava um pouco enjoada ou que eu não tava usando tanto. Aí, eu vendi. Outras, boa parte também eu doei. Mas aí, com o dinheiro das que eu vendi, eu queria aproveitar pra comprar algumas coisas novas também, sabe? Então, a Célia também vai me dar umas dicas em relação a isso. Eu acho que vai ser bem legal. Tô muito animada. E aí já tem dias que eu preciso mandar fotos das minhas peças pra ela, sabe? Pra gente tentar montar alguns looks com o que eu já tenho. E aí eu tô pra fazer isso, ó, há muito tempo e não faço. Então vou aproveitar e fazer isso agora. Lembram no vlog passado, né? Aquele vlog foi mais estilo filminho, em que eu dei algumas dicas de como sair do caos? Essa era uma das pendências que eu tinha anotado lá naquele papel. Tem várias coisas. Inclusive, uma coisa que eu quero fazer é pegar esse papel desse download mental que eu fiz, né? Dessas várias pendências aqui, eu quero riscar o que que eu já consegui cumprir. Será que eu consegui fazer alguma coisa? Eu já vi uma aqui que eu consegui. Vamos ver. Gente, tem várias coisas. Que alegria. Olha só, dessa lista que deve ter umas 50 coisas, eu consegui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já tá ótimo. Isso deve ser mais ou menos 20%. Eu acho que tem umas 50 coisas aqui. Vamos indo, né, gente? Um pouco todo dia. Acordou. Vou trazer ele pra cá enquanto eu vou organizando as coisas por aqui. Oi, amorzinho. Esse amorzinho aqui. Oh. E esse amorzinho. Cadê o Antônio? Ai, seu amor. Como foi?
pode tirar a mãozinha aqui, amor? É. Você vai lá ajudar a mamãe? Vai? Você tá muito bonito. Muito fofo. Quem tá mamando? É? É o Antônio. Você tá lanchando? É? É o seu mamar, o seu lanchinho. Quem é que mamou que fez um sorrisinho? Hã? E agora a gente vai limpar. Né? Né, mãezinho? Vamos limpar? Vamos trocar a fraldinha? Ai, minha mãezinha, socorro, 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 socorro. Biel acabou de acordar, eu tava aqui organizando algumas coisas de trabalho. Gente, ele fez uma soneca muito longa, 3 horas de soneca. Geralmente ele faz uma soneca de 2 horas. Às vezes ele faz essas sonecas assim mais longas, de 3 horas. E hoje foi um dia desses. Então eu consegui adiantar bastante coisa aqui. E agora a gente vai lá no quarto pegar o irmãozinho, né? Pra gente brincar. Oi, amorzinho. Irmão. O seu irmão tá aqui. O irmão tá. Oi. O irmão tá. Entrar no berço? Pode brincar. A tartaruga. A tartaruga. Tartaruga? A mamãe, a vai. Mamavô. Mamãe tá gravando vocês. É. Vamos lanchar? Ovinho. Ovinho? Tem. Tem. Você quer? E essa blusa, gente, verde limão, quem que deu? Essa camiseta, você sabe? Sim. Quem que te deu essa camiseta? Foi a vovó? Tia. Vovó Luzia? Verde limão, tá parecendo um limãozinho. Meu abacatinho. Tá fofo. Capelinha. Capelinha de melão, é de São... Ju? Não. É de cravo, é de rosa, é de manjeri. Ei, Antônio, você tava ali com a cara ruim pra mim, reclamando. Agora você tá assim, todo feliz, só porque o Bielzinho acordou, né? É. Irmão, ele ficou feliz, Biel. Ah, vocês dois estão de bermuda, né? Ele tá de bermuda amarela e o Biel de... Ah?
azul. Biel, ele te ama muito, Biel. Tá gostosa? Vamos ler. Já sei. O sapo boca. O sapo. Com uma orelha. Boca. Eu sou o sapo bocarrão e como moscas, disse o sapo bocarrão, espichando a língua comprida e grudenta. E lá se foi o sapo dando seus pulinhos. De repente, ele deu a de boa, cara a boa, com um passarinho azul. A boinha, a boinha. É. Eu sou o sapo bocarrão e como moscas, disse o sapo bocarrão. E você, passarinho, come o quê? Como minhocas torcidas, como lesmas, respondeu ele, fechando o bico pontudo num instante. Bico pontudo. Em seguida, o sapo bocarrão encontrou um rato. Ó, o Antônio querendo puxar. Eu sou o sapo bocarrão e como moscas, disse o sapo bocarrão. Como sementes crocantes. Frutinhas com muito suco, disse o rato, balançando os bicos. A frutinha. O sapo bocarrão ainda estava pegando moscas quando apareceu um enorme crocodilo verde. Eu sou acabou aquele dia. Estragou aquele dia, né? A Lena pegou. É, a vovó Lena pegou. Como sapos gostosos de boca bem grande, respondeu o crocodilo, mostrando os dentes brancos pontudos. O Antônio tá gostando, ó, Pio. Splash! Uhul! Fim! Vamos ler outra? Sapo. A mamãe deu. Vamos ler o Gildo? A casa, vovó. Lá pra casa da vovó, né? Foi mesmo. E já trouxe de volta? Trouxe. Já sei. Vamos ver
morango vermelho maduro? Você gostava muito dele quando você era pequenininho, sabia? Eu brincava. Você brincava com esse. A mamãe vai ler pra vocês, ó. O ratinho, o morango vermelho maduro e o grande urso esfomeado. Vamos lá? Oi, ratinho. O que você está fazendo? Ah, já sei. Você vai colher aquele morango vermelho maduro? Mas, ratinho, você não ouviu falar do grande urso esfomeado? O caldinho da laranja. Nossa, como esse urso adora morangos vermelhos maduros. O grande urso esfomeado consegue sentir o aroma de um morango vermelho maduro a quilômetros de distância, Antônio. Quilômetros, Biel. Especialmente de um que acabou de ser colhido. Bum, bum, bum. O urso vai marchar pela floresta com suas enormes patas e farejar e encontrar o morango. Ele tá pegando o seu pezinho. Não importa onde ele esteja escondido, ou quem o estiver guardando, ou como ele estiver disfarçado. Rápido, só há uma maneira no mundo inteiro para salvar um morango vermelho maduro de um urso assomeado. Corte-o em dois. Divida a metade comigo. E nós dois, nós três, vamos comê-lo todinho. É, você quer comer também, né, Antônio? Pronto. Este é um morango vermelho maduro que o grande urso esfomeado jamais comerá. Sim, acabou. Acabou. Acabou o morango. Comeu tudo. É outro. Outro? Gente, tô me arrumando aqui pra ir treinar. A última coisa que eu queria era treinar. Nossa, me bateu um sono. Sabe uma moleza, assim? Se eu deitasse agora, eu dormia já. Mas, vamos que vamos, né? Ele ainda não pode papar, né? Eu não quero ovinho.
Ele quer ovinho? Daqui uns dias ele pode comer. Pode comer. Luzinha, Stella Maris. O colar, Joana Joias. A calça é da Mercado. E a rasteirinha é Louise Prado. Almoçamos, coloquei os dois pra dormir e aí a vida vai seguindo, esse ritmo, esse fluxo. É engraçado porque a rotina, muitas vezes, ela é monótona, né, assim, repetitiva e tudo mais. Mas se todos os dias a gente escolhe fazer as coisas com amor, fazer as coisas dando o nosso melhor possível, né, sempre com alegria, com ânimo, as coisas, por mais que sejam iguais, por mais que sejam repetidas e parecidas, tudo ganha uma nova cor, um novo sabor, sabe? Eu sei que falando assim parece muito poético, muito, mas é a mais pura verdade, né? A nossa rotina pode e deve ter alegria, ter leveza. E falando nisso, né, de rotina, eu quero aproveitar pra dizer que a minha Masterclass Rotina Organizada pra Mulheres está disponível. Quem quiser entrar, quem quiser fazer parte, eu vou deixar o link aqui na descrição. É uma Masterclass totalmente pensada pra mulheres que desejam ter uma vida mais leve, uma rotina mais organizada, ter mais tempo pra sua família, ser mais produtiva, conseguir eliminar aquelas pendências, né, e colocar tudo ali na sua rotina de forma que as coisas se encaixem mesmo e que você tenha um tempo pra tudo. E essa Masterclass funciona pra qualquer mulher, seja você esposa, mãe ou não, né? Seja você estudante, morando com seus pais, tendo um filho, vários filhos, enfim, não importa como é o seu estilo de vida, esse método, né? O método que eu criei do Rotina Organizada pra Mulheres serve pra qualquer mulher, em qualquer circunstância, em qualquer estilo de vida, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição, é o melhor investimento que vocês podem fazer. Eu acho que tem investimentos que a gente acaba ganhando muito mais, né? Do que aquilo que a gente investe. E essa Masterclass, eu tenho certeza que vai ser isso na vida de vocês, porque é o meu método, né? Eu sei o quanto esse método de organização, de rotina mudou a minha vida, então eu sei que pode mudar a vida de vocês também, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição. E é isso, gente, esse vlog de hoje vai ficando por aqui. Agora eu vou retomar, né, a rotina parecida com o que foi ontem. Hoje eu tenho algumas coisas diferentes pra fazer, mas basicamente é a mesma coisa. Os meninos estão dormindo, eu vou aproveitar pra organizar algumas coisas. Hoje a nossa funcionária não vem, então provavelmente depois que o Biel acordar, eu vou organizar a cozinha, né? Geralmente o Biel me ajuda, eu coloco ele lá do meu ladinho, ele vai me ajudando a organizar a pia, as vasilhas e tudo mais. Então, deixo pra fazer isso depois da soneca. Até mesmo porque, senão, eu posso acordar eles, né, com o barulho das panelas, das vasilhas. Então, depois eu mexo com isso. Agora eu vou focar em coisas de trabalho, aqui no quarto mesmo, né, ali na minha mesinha. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!